Fala família, Sandro Reis, Tuca TV, Rádio Web da Tuca. Você a partir de agora está na cervejaria da Tuca, meu irmão. Não é em qualquer lugar não. Você está numa das casas mais populares de Porto Alegre, aonde várias pessoas já tiveram e falta você, você mesmo. Falta você estar aqui com a gente toda quarta, sexta e domingo. Quero convidar você a partir deste momento para que você venha conhecer esta casa que vai lhe acolher de braços abertos. Fica com a gente hoje, Tuca TV. Aqui quem faz a festa é você. Mulher minha não passa por isso aí não. Mulher minha não lava, não passa. É tudo comigo em casa, tá ligado? Só me dá prazer que eu faço o resto, tá? Eu falo assim, ó. Você não vai lavar. Cara, não sei mais o que eu vou falar da cervejaria. Gente bonita, gente bacana, gente interessante. Aqui é de Viamão, Alessandra, já vem há 4 anos aqui. 4 anos na cervejaria, direto. Sempre quando dá, as crianças aparecem e a gente vem fazer a festa. Tu tava meio assumida. Tava um dia sem aparecer. Tava algemada. Serviço. Ah, serviço. A gente trabalha, tudo, né? Cara, o que que tu acha que a cervejaria tem que faz com que as pessoas querem curtir aqui? Segurança, né, cara? Segurança na entrada, na saída, ninguém mexe, tudo, seu esquema bonitinho. Bebidinha barata? Também, razoável. Olha o ambiente, bem climatizado. Também, é bacana, todo mundo bebe, se diverte, ninguém se mete, né? Então tá tudo tranquilo. Uma coisa engraçada é que tu circula pela casa como se tu estivesse circulando numa festa particular tua. Exatamente. À vontade. Exatamente, ninguém põe a mão, todo mundo brinca, conversa, chega na parceria, então acho que é isso que importa, né? Tá sabendo do dia 24? Tô fora. Aí eu vou te avisar. Avisada. Vou te avisar. Dia 24, no Campo da Tuca, a gente tem Dom Juan, festa aqui, baile do CDT. Presença confirmada, tem já. Tem que vir, vai estar muito bom. Vou vir. Vai estar uma arriada essa festa, você tem que curtir com a gente. Meu, Viamão é uma região que tá sempre migrando pra curtir aqui. Tá sempre aqui, né? O grupinho de lá tá sempre aqui, final de semana, não tem o que dizer mais. Colorado ou gremista? Gremista, né, cara? Gremista, né? Gremista, respeito. Não. Eu gosto do Grêmio, sabe por que eu gosto do Grêmio? Porque o Renato, ele é um arrogante do bem. Cara, eu vou te dizer que eu não entendo porra nenhuma de futebol, mas o coração é Grêmio, não adianta, né? Não, ele é um arrogante do bem, ele é um cara que... É um cara, é bom, eu gosto dele, eu gosto. É bom. Não pode perder de 5-0. Ah não, pelo amor de Deus, né? 7-1 da Alemanha, tu quer me quebrar, né? Ô meu, não vou nem falar mais nada, fica aí que nós vamos ficar daqui, eu e a Alessandra, aqui na CV, nessa véspera de quarta-feira pra quinta, amanhã é Proclamação da República, feriadão. Feriadão, a gente trabalha, mas a gente vem trabalha contigo, trabalha. Trabalha. Mas tu sabe que amanhã tem CV de novo. A gente dá um jeito de vir, né? Ei, aí que eu te falava, Tuca TV, aqui quem faz a festa é você. Restinga, teu povo te ama! É, eu morei muitos anos na Restinga. A Viviane tá aqui pelo jeito, é a primeira vez. Primeira vez. É. Preconceito total. Vamos hoje, vamos comemorar. Vamos lá, é a vida, temos que comemorar. Agora, falou uma coisa. O que as pessoas falavam pra te dar cervejaria pra ter esse preconceito de tu não ter vindo aqui ainda? Ah, como é que eu vou te dizer? Primeira coisa, as pessoas vulgarizam porque é fila, que é ponto de coisa, isso, aquilo. Daí tu fica meio receio, daí... Aí é bom, vamos, Vi, tu vai te divertir, pessoas diferentes, tu vai ver, vamos então. Aí tu chegou aqui... Totalmente diferente. Tá em casa? Eu era da noite, eu sempre gostei da noite quando era nova. Agora eu tô meio parada, mas me senti em casa. Eu digo, chegou aqui, tudo tranquilo. Mas é isso aí mesmo, não tem nada de anormalidade. A cervejaria da Tuca é isso. É um lugar onde se reúne amigos, que é o que vocês estão fazendo aqui. E eu tenho amigos, Mauro e Cinco, que não saem daqui. Então, ai, Viviane, tu que não sei o que é, que tu nunca foi. Então, a primeira vez a gente não esquece. Tu sabe que tu está infectada agora. Uhum. Aqui é quarta, sexta e domingo. Como tem o feriadão,
Aí se passou para quinta e sexta essa semana e domingo. Então nós temos hoje, amanhã e domingo aqui de novo. Ah, vou voltar mais vezes. Ah, tu vai curtir a casa, tu vai ver que é tranquilo, tu vai ver que é sereno e tu vai convidar mais gente para vir para cá. Com certeza vou vir. Aí que eu te falava, a gurizada, da onde vocês são? Rexinga. É daqui da Santa Maria, meu irmão. Santa Maria? Hã? Santa Maria. Tá, é a primeira vez aqui? É a primeira vez. O que tá achando da casa? Beleza. Gente bonita? Hã? Gente bonita tem? Tem. Tá tranquilão mesmo? Tá tranquilão. Tá à vontade? Claro. Santa Maria, aqui na cervejaria da Tuca. O pessoal vem de tudo que é lugar para curtir com a gente. Fica aí, que eu vou ficar daqui mostrando para você essa noite de véspera de feriado. Tuca TV, aqui quem faz a festa é você.